Isso aí, continuando aí com aquele protocolo. Agora estamos do lado de fora. Vamos aí, vambora. Vamos seguir aí que dá. Ixi, não dá pra ver nada. É, vamos seguir essas luzes aí. Agora não dá pra andar mais. Correr, né? Ixi, agora ficou... Não vê nada. Olha lá, tô vendo lá na frente lá. Ixi, virou tela aqui sozinho aqui. Eita! Cadê ele? Apareceu. Venha. Ai. Ah, vai ter que meter porrada. Olha! Sai daí, ó! Agora por aqui. Jacob, suit power's fading. Help me. Elias, if you can hear me, activate your emergency beacon. Just hold on, buddy, I'm coming. Onde vai agora? Por aqui ainda na mesa. Correr. The beacon. Sinalizador ali, ó. Se eu passar no cantinho, você podia subir em cima da pedra. Eu acho que era mais fácil. Será que é ele mesmo? Ixi, o cara tá quebrado aí. Gotta keep going. We gotta keep going. Come on. No, bro. I'm done. It's because of you. Look around. Acho que ele vai se transformar. Que isso?
Ah, aquela menina lá. Told him not to trust you. How did you find us? Emergency beacon. You're lucky I'm the one who picked it up. No, you're too late. Not for what I need. Black iron like the back of his hand. Hey, what are you doing? Hey! Now I do too. Essa menina aí é sanguinária, hein? Wait! Wait! Where do you think you're going? I'm a pilot, you need me! Hangar's that way. Better start walking. Oh, come on! I'm so sorry, Elias. Gotta get to that hangar. Essa mina é vacilona, hein? Fica ligeiro com ela. É, pra lá. Vários lugares aqui. Vou entrar aqui, ó. Vixe, você tá. Tá empedrado isso aqui, vamos ver. Ali na parede. Mais um empedrado. Nossa, nos par dele. Vai saber se eles não descongela e ataca a gente depois, né? Vamos quebrar eles. Aí, ó, falando, ó. Nossa senhora, agora fodeu. Puta que pariu. Aí, só tapa na cara. Aí, ó. Aí, eu, nossa senhora. Aí pega, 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 vai, arrebenta. Aí, cansou. Puta que pariu, mano. Morre, mano. Vamos lá, fica ligeiro agora. Agora eu não... Vou fazer o que eu fiz. Vou bater nesses aqui. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Deixei pra trás. Aí, ó. Bateria. Ah, mano. Aí, ó. Aí, ó. Como que tá a vida? Deixa eu dar uma olhada aqui. Carregar. Vou pegar o outro lado fundo agora. É, acabou.
Olha, dava pra jogar eles aqui, ó. Aí economizava bala. Ó, mais um aqui. Caminhada até lá em cima, hein? Porra! Barriga! Porra! Tem um monte aqui, mano! Aí lá embaixo, lá virou um boneco. É, vou encher energia. Nada. Deixa eu ficar aqui mesmo. Ah, tá setinha. Ah, não adianta nada essa seta. Aqui, ó. Eita, agora ferrou, hein. Vai dar ruim. Vai, pula. Sai daí, ó. Aí, ó. Vou pegar essa bosta aqui. Puta, não vai longe. Toma, então. Aumentar a potência desse negócio aí da luvas. O que, que é aquilo lá no chão? Ah, já tô até vendo já que é bomba. Vai lotar aquele bicho aqui. Hey, you out there? Hey, quem tá falando? See if you can find something to pry this door open. Those access tunnels lead to the snowcat garage. I can get us inside. Não entendi o que ele falou ali. Tenta ajudar o trabalhador preso. Olha lá, olha lá. Have you found anything yet? Come on, hurry! Puta que pariu, me pega! Não, me pega! Nossa senhora!
Aí, ó. Ó, fodeu. Fodeu. Ó, fodeu. Deixou nada. Isso aqui... Pega. Toma na cara, vai, vai, mata, mata, mata uma vez. Ah, mano. Ai, que bosta, não tem. Puta, agora fodeu, mano. E aí? Como que eu vou agora ali? Ah. Puta, tem mais lá ainda. Não pega essa bomba, agora pega essa desgraça aqui. Vamos ver se dá pra ter bateria. Hey, you out there. Hey, see if you can find something to pry this door open. Those access tunnels lead to the snowcat garage. I can get us inside. Have you found anything yet? Come on, hurry! Before those things come back! Que túneis? Onde que é esse túneis? Não tem nada aqui, mano. Aí. Ai, que não parece um. Ai, desgraçado, mano. Cadê a bomba? Ai, como parece?
Oh, mano. Ai, que desgraçado, mano. Pega a bomba. Aí, mais um. Vai, pega. Pegou o cara. Mais? Ai, que desgraçado. É, não tem mais. Tá, mano. Tá lá dentro. Aí não pega, mano. Cadê a bomba? Nada que pegar. Ligeiro já. É que aparece mais dessas coisas. Ah lá, tô escutando. Espera que sai dali, ó. Aí, não pega, mano. Como pode isso, mano? Uma energia, mano. Nossa, desse jeito não vai dar, não. Tem vida, tá foda.
Ah, mano. E agora? Tem bala, mas não tem vida. 7 balas. Ah, pelo menos não tiro, tá bom. Assim que eu gosto. Não tem nada aqui. Ah, um pouquinho de vida. Nossa, aqui tá. Vou pra cá. Aí, ó. Esse gordão é foda, mano. Aí. Vou jogar ele. Hein? Adianta. Tá difícil esse lugar aqui, hein? Cadê aquela coisa? Opa! Cuidado! Peraí. Stairs? Sei lá que é isso. Tá correndo? Acho que não corre aqui. Ah, mano. Já tá foda, aí aparecem coisinhas aí. Não tem nada aqui. Pega a bomba!
E aí? Que lado agora? É, aqui é pra cima mesmo. Levar essa bomba. Ah, vai se foder, mano. Que jogo filha da puta. Matou? Bastante dinheiro aparecendo aí pra, ó, pra mexer na arma. Ixi, vai dar ruim aqui. Porcaria! E aí? Soltar alguma coisa pra mim? Dinheiro? Intacto, sei lá que é isso. E agora, esse brilho de luz aí é ruim de ver. Aqui não é. Caramba, hein? Onde vou aqui, mano? É, como diz mesmo. O capítulo é perdido. Correto, vamos ver o que dá. Ô, bicho lazarento. Olha, não morre, mano. Vai dar porrada nele aí, mano. Logo, mano. Bicho lazarento, mano. Difícil aqui, hein? Sobe aí. Tem energia?
agora. Eita! Descompressão? O que que é isso aí? Nossa! Vai logo. Que caramba, mano. Aí, agora sim. Não aguenta a porrada, mano. Nossa senhora, o tamanho desse. Você é louco? Olha o tamanho do pé do bicho. Agora fodeu, hein. Ele não quer abrir. Holy shit! Hey! We need some help here! Kill those things! Got my own problems to deal with! Aí, não pega, mano. Não pode isso. Isso é humilhação demais. Vai se foder esse jogo, mano. Não quer abrir. Holy shit! Hey! Need some help here! Kill those things! Got my own problems to deal with! Cadê o grandão? Não morreu! Lá. Ferrou. Aí, ó. Cadê? Tem mais bomba? Tem energia. Vai, carrega logo. Pra onde vai agora, hein? Já era. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Acho que não tem mais nada. Dani.
Vai, abre então. And you tried to kill me back on your ship. Guess that makes us even. Look, I don't know if you noticed, but things have kind of gone to shit out there. Hey, you don't have to like me and I don't have to like you, but Elias was right. We don't stand a chance alone, but together we might just make it out of here alive. Fine. If I can get that snowcat fixed, it'll get us to the hangar. You need to open the main gate. Control should be that way. How do I know I can trust you? Here, take this. You'll need it. Those things are everywhere. Name's Jacob, by the way. I know who you are. Aí, deu uma arma nova, hein? Troca rápidas. Toque no direcional. Ah, já. Tá, esquerdo, direito rapidamente. Para esquerda também pode ser selecionadas e equipadas no inventário. Será que é boa? Tipo 12. Acho que é só pra mim só. Quando eu mato e cai alguma coisa. Escopeta de choque. Ó, tem coisa pra mexer aí. Opa! Vou mexer. Que beleza. Ótimo. Então não vai. Ou vai agora? Looks like there's another control room across the way. We'll need to activate both to open the gate. Security failsafe. Makes sense. Okay, get over there. I'll man the first switch. Just try not to get yourself killed. Até a sala do controle da estação de energia. Os lag do jogo. Ah, tô descendo. Não dá pra abrir a porta lá em cima mesmo? Que é lá mesmo. Tá, então vou ter que ficar lá então. Ela que vai do outro lado. Vamos ver se é isso mesmo, né?
Ah, tá aberto aqui. Vou mexer na arma. The choice is yours. Você quer dinheiro? Vamos ver aqui. Você tem uma arma para fazer, mas ela é ruim. Tem que arrumar a melhoria para esta. Estamos usando bastante ela. O dano também é mais forte. Sobre bloqueio. Acho que eu vou vender esse treco aqui, mano. Deixa eu arrumar esse mouse aqui, mano. Ele fica dando tilt. Ele fica se mexendo, né? Mouse velho. Joga ele pra cima, daí ele para de ficar indo pra modo teclado, mouse, né? Vamos sair. E eu mexi mais na luvas de novo. Ela carrega devagar, né? Então tem que carregar ela rápido. Agora só 900. Estabilidade, reconfigure a pressão com a edição de uma pega frontal para reduzir o recuo da arma. Ah, vamos ver o que é. Vai que ela fica boa? Boa? Não sei como que se alerta, se ela é boa ou não é. Esse aqui aumenta o dano. Vamos lá, vamos usar. In progress. Aumentou o tamanho dela ainda. Vai encher lá de fora. Nada aí atrás. Ah, mano, sai pra lá, mano. Ah,
Ai, morre logo, cara. Dois tiros não morre, mano. Mas eu vi que é boa, hein? Bicho lá embaixo, vou passar esquerando. Ah, nada, tá preso. Mas vai ser solto. Linha do controle. Got it. Tá, consegui o quê? Vai ter que matar aquele ali. Pega mesmo? Mas é só subir só. Possível. Ah, abriu aqui, ó. Tá fechado essa parte aqui. Não faz nada? Não tem nada aqui? Oh, eu acho que tinha visto mais dessas caixinhas por aí. Tinha coisa aqui dentro. Parece uma arena. Esse lugar eu passei lá, que a mina tava presa lá em cima. Meio parecido, né? Tá morto, acho. Bosta, vai pra lá. Aí, cadê outro? Aí, merda.
Tá lá. Caramba! Já era? Acho que era pra pegar o código mesmo, né? Vamos subir lá. Tá, vamos ver se aqui tem de bom. Vamos ver se tem. UGC Printing. Have a United Day. 158. On 3, 2, 1. Meet you outside. Yeah, you better. Sozinha fica ligeiro só. Olha lá. Não, não, não. Só você daqui os tiros. Onde é que ela está? Aí, solta. Aquele ali eu acho que vai viver. Aí, ó. Vamos mais uma vez. Não vai. Acho que vem mais perto. Vem mais perto. E aí, você quer assustar a mãe? Olha lá. Teletransportou? Hehehe.
Nossa senhora. Ah, vou deixar na sorte, vai. Vai lá. Aí, toma a paulada. Chegou a carona? Ai, que bosta, mano. Vamos lá, vai. Fica brincando com eles, não. Aí é só subir por onde? É por onde? Fodeu. The other way. I know. Well then, where are you going? I'll be back. What? Vai aprontar. Hey, get back here! Corre, só vai na caminhada. Agora pode correr. Ixi, pegar aquele cara lá. Só falta que ele estiver tá andando por aqui. Danny, where are you? Ela quer ver o pessoal dela. Eu lembro que no começo do jogo lá tá o pessoal dela. Coisa pra lá no fundo, acho. Ah, ela ali. Querendo passar? Hey. What are you doing? What's in here? Medical supplies? Bullshit. Open it. Why? Because I said so. We're not going anywhere until you do. Okay, fine.
just like I told you. But records show you made multiple drops right before the incident. Me and a dozen other cargo ships. Don't try to talk your way out of this. I know you were involved. I had nothing to do with what happened on your own. Ixi. Ixi, tá vendo coisa já. What's wrong with you? This implant is messing with my head. This doesn't make any sense. But I'm gonna figure it out. In the meantime, you better pull it together. Someone's gonna fly us out of here. Come on, let's go! So what were you expecting to find? UJC bioweapon. Traced it from Europa to here. To my ship? I thought so. Control room's just up ahead. Get ready. Parece que nem tá na nave mais. Back there. Why did you do that to Elias? I was in a hurry. Didn't have time to transfer the data. I need to know everything I can about what's happening here. But you just ripped it out. Like you haven't done the same. Not to somebody I know. Did you really know him? Or were you just using him to escape? Mina ruim, mano. Ship's parked in orbit. We'll activate the remote call down. O que tem de bom aqui? Não tem nada. We can take the elevator in the next room up to the landing deck. Yeah, that's where we took off from. Yeah. I know. I'll get the elevator. Error. Ah, robô. I guess someone's trying to cover up what's happening here. This will take a minute. Ixi, ainda vai demorar. See if you can find anything. Surprised. About what? About any of this. Whatever the hell's going on around here. Saw something like it before. Back on Europa. Europa? Well, the news report said that was all on you. UJC propaganda. Things aren't always what they seem. Kind of like me. And that cargo you thought I was hauling.
Maybe. I'd sure like to think so. There it is. It's 2 minutes out. It's right on time. It's a hell of a lot bigger than my old ship. Think you could fly it? Yeah, I'll fly anything that gets us off this rock. A nave, eu acho que é aquela lá que tá em órbita ali. It's not me. No. One must learn to accept what they cannot control. Still, I'm impressed that you made it this far. Perhaps you both have potential after all. Mr. B, it's not Gamora. Your journey was especially long. All the way from Europa. What'd you say? But I'm afraid there's just too much at stake here. And the protocol cannot be broken. Ih, vai destruir a nave. So, though your story ends, please know that you have my respect. Wait. No! Never! Go! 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 Agora vou ter que controlar aqui. E aí, vai. Olhar assim, você não sabe se vai bater ou não. Aí, ó, ô louco, mano. Ai, eu fui pro canto, vamos pro canto. Aí, lugar ruim, mano. Tem que ir gravando, mano. Ah, o que tem que fazer, mano? Não é rápido. Vai, tira fina. Nossa, e aí? Tem que segurar. Perdeu até o capacete. Alucinação que ele tá tendo. O parceiro dele lá morreu na nave. É isso aí, então, terminamos aí, ó, o episódio perdido, e tava perdido mesmo. Então, voltaremos no próximo vídeo aí, agora eu vi ali abaixo. Então, vou ficando por aqui, então, até o próximo vídeo aí, tô indo aí, fui.